Gente, TV Divirta-se, mais uma novidade aqui em Canoa Quebrada, ó. Uma novidade que eu só vejo gente aqui o dia inteiro, ó. Já são quase meia-noite, esse cara não para, o festival rolando. Já tá tarde. Olha, antes, mais cedo tinha uma fila aqui, ó, de gente pra comprar isso aqui. Vamos ver o que que é, gente? O que que é isso aqui, gente? É sanduíche? É sorvete, né? Olha só, mostra pra gente, ó. E é um sorvete diferente, é? Porque o que que tem? Vamos... Ah, é aquele sorvete, olha só! É aquele sorvete tipo do Oriente, né? Eu vou tentar conversar com um jovem que faz isso. Todo mundo esperando sorvete aqui, se eu esperar... E é bom, viu? É bom, é? Eu nunca provei, eu vou provar. Se a gente esperar... O melhor de Canoa? Se a gente esperar ele parar de trabalhar pra entrevistar ele, não dá, porque não para, né? Ele não para. Olha aí como é que ele faz, ele embrulha o sorvete. Isso aqui é uma técnica como, amiga? Como é essa técnica? É da onde? Qual país? O problema é um sorvete tailandês. Ah, é um sorvete tailandês, né, gente? Aí, ó. E faz uma mistureba danada. Que legal. Vamos ver o resultado final disso aí, hein, gente? Parece que tem um negócio embaixo, né? Compre pra você experimentar e ver o resultado. Quanto é? Quanto é? Diz aí quanto é. A partir de 20. A partir de 20 reais? Isso é pra gringo, gente. Não é pra mim, não. Peraí, mas 20 reais eu vou experimentar aqui. Uma vez na vida, né? Não mata. Mas deve ser gostoso mesmo. Olha aí como é que ficou, gente. Aí, ó. Aí virou um bolinho. Olha a viagem. Coisa diferente que eu acho que em Fortaleza isso aí não tem não, hein, gente? Não, viu? E ainda tem um Fusco, ó. A galera é tipo num Fusco o trailer dele. Já tá chegando mais gente aqui pra comprar, ó. Novidade de Canoa Quebrada. Eu não conhecia novo isso aqui, ó. Sorvete na chapa. Muito bacana, cara. Deixa eu só ver se eu consigo saber com ele aqui, que ele eu acho que é meio tímido. Tá gostoso mesmo, é bom mesmo. Aprovado. O teu é sabor de quê? Ó, chegou o dela, bem novinho, ó. Bem assim, todo enroladinho, né? Amigo, de que horas você tá aqui em Canoa Quebrada? Desculpa, qual é o teu nome? Sou Matheus, mano. Qual, arroba do sorvete, desse aqui sorvete. No Instagram, ó, aqui na qual o Instagram? Aqui? Aonde, ó? Ice Roads. E você, isso aí você decidiu fazer, como é? Não, mano, tá de boa, mano. É, tá de boa, ele é envergonhado. Que dias você tá aqui em Canoa? Que dias? Todo dia, meu mano. Todo dia. Aí, ó, todo dia tem isso aqui. TV Divirta-se. Você é de Ceará, tá? E a gente vai voltar pro festival Canoa Blues. TV Divirta-se é novidade em Canoa Quebrada, ó. Sorvete na chapa.